O regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a proceder à entrega de diplomas referente ao voto de congratulações com a aluna Helena Pereira Martins e Maria Fernanda Lágia e o professor Alisson Rodrigo Ferreira, da Escola Estadual Padre Vidigal de Nova Era, pelas medalhas de ouro recebidas na Olimpíada Itabirana de Matemática. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência de convidados. A presidência suspende os trabalhos por tempo determinado. As nossas votações são às 10 horas. E por isso, então, a gente fez a atividade às 9 horas da manhã, para dar tempo exatamente de nós termos toda a homenagem no tempo certinho. Aí aconteceu. Dessa vez, só hoje, em vez de ser às 10, a votação foi convocada para as 9 e a gente não conseguiu começar às 9 aqui, no horário certinho. Então, vocês perdoam? Perdoam. E aí. E depois que começa lá, não pode sair, né? Porque a gente tem que defender as coisas, tem que defender as propostas. E aí ali é muito dinâmico, então vocês me perdoem. Nós vamos imediatamente, então, compor a nossa mesa para prestar a nossa justa homenagem à escola e aos estudantes, professor. Então, nós vamos iniciar convidando a diretora da Escola Estadual Padre Vidigal, Ronilda Aparecida Ciríaco, para compor a mesa conosco. Cadê a diretora? Ah, ela estava numa reunião, isso eu recebi que ela estaria. Então, vamos chamar o professor da escola, Padre Vidigal, Alisson Rodrigo Ferreira. Bem-vindo, professor. Convidar a vice-diretora para, em nome da escola, então, estar aqui conosco. Deise, por favor. Agora nós vamos convidar os alunos e alunas da escola. Então, nós vamos convidar a Helena Pereira Martins, Maria Fernanda Lage, Ícaro Mameli Silva, Túlio Souza Alves, Luiz Gustavo Lage, Laura Pereira Martins e o Túlio Faustino Simões. Todos estão aqui? Bem, então sejam bem-vindas. Imagino que tenham mães de alunos aqui. Sejam bem-vindas. Me perdoem também pela enorme demora. Essa homenagem é uma iniciativa minha. Eu apresentei o requerimento para homenagear, inicialmente, né, o professor, a escola e uma ou duas estudantes, numa audiência que nós estivemos aqui quando nós discutíamos a necessidade da manutenção de todo o ensino fundamental na Escola Estadual Padre Vidigal. E ao discutirmos isso, a argumentação trazida pela comunidade era uma argumentação de pertencimento, de gostar da escola e de que é uma escola que tem um desempenho superior à média mineira e à média nacional, se eu não me engano. Não é? Então, resultado de um trabalho de continuidade, que começa lá no primeiro ano do ensino fundamental e vai por todo o ensino fundamental. Nós estávamos, então, aqui numa audiência pública fazendo essa discussão. E aí, um dos indicadores de qualidade que nos foi trazido foram exatamente os resultados alcançados pela escola. E aí originou esse meu primeiro requerimento. Depois, por iniciativa minha, nós também homenagearemos as demais estudantes, alunas, pelo desempenho. E qual que é o nosso objetivo ao fazer isso? Primeiro, reconhecimento à escola, ao trabalho do professor,
aos alunos pela dedicação, mas demonstrar como a escola pública é boa, como a escola pública dá certo e como a gente tem que se orgulhar e vale a pena a escola pública. Porque a gente só escuta... A gente só é propagado ou só se torna manchete notícias negativas. Muito raro a gente achar uma notícia positiva. Depois vocês vejam, fica assim um mês vendo as notícias de um jornal. Escolhe um jornal e fica um mês. É muito raro ter notícias positivas, como se elas não existissem. Então, nós pegamos essa responsabilidade para dizer, olha, a escola pública tem muita coisa importante acontecendo nela, a gestão dá certo, o grupo de profissionais da escola e as nossas alunas. Então, esse é o sentido da homenagem, é um reconhecimento da Assembleia Legislativa, através da Comissão de Educação, a todo o trabalho desempenhado pela escola. Bem, então, é um prazer, essa é a minha última atividade deste ano na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, e que bom que a última atividade seja com vocês, com os estudantes que estão aqui, com o professor e com a escola, porque é isso que faz sentido para a nossa atuação parlamentar, as nossas escolas públicas, as nossas escolas estaduais e tudo que ela representa de importante para a gente. Então, sem mais delongas, vamos entregar a homenagem a todos que precisam ser homenageados aqui. Então, a primeira homenagem vai exatamente à escola, pela premiação recebida. Eu vou entregá-la, então, à nossa vice-diretora, que aqui está representando a nossa escola. Está aqui com um adesivo muito importante. Somos todos Padre Vidigal e o apoio ao Dr. Leão, que é a luta contra o fechamento do sexto ao nono ano do Dr. Leão, não é isso? E contra a negativa de matrícula dos anos iniciais na Escola Padre Vidigal. Nós já aprovamos aqui na Comissão de Educação um posicionamento contra a decisão da secretaria e manteremos a nossa luta. Porque é muito importante a gente saber que isso pode ser revertido. Isso pode ser revertido, e nós já temos decisão aqui da comissão em defesa da Padre Vidigal e da do Dr. Leão, tá bem? Das duas escolas. Então, nossa vice-diretora, muito obrigada pela sua presença, pela sua paciência, em especial. Nós vamos combinar, eu vou fazer a entrega das homenagens e, na sequência, passo a palavra a quem quiser fazer uso dela, tá bem? Então, vamos entregar a homenagem à nossa escola. Depois, toda essa audiência fica no site da Assembleia e um álbum de fotos, né, com o trabalho aqui, com o recebimento das homenagens também. A gente manda o link para que vocês possam ter com vocês também todo esse registro, que é muito importante, né? Eu, inclusive, costumo revelar. A gente perdeu o hábito de revelar fotos. Vocês já perceberam isso? Eu revelo também. Periodicamente, eu alimento os álbuns lá de casa, porque é a memória. Não é? Momentos que são importantes. Professor, eu quero dizer do meu prazer em homenageá-lo, meu orgulho de pertencer à mesma profissão que você. Eu quero, me permita, protestar em função da decisão arbitrária e ridícula do governador do Estado de não dar tratamento igual entre o funcionalismo. Tem gente que vai receber o 13º e gente que não vai, e a educação está entre aqueles que não receberá o 13º nesse momento. Não é justo, não é correto, não é digno esse tratamento do governador do Estado. Então, me permita só fazer esse protesto, que é impossível também você falar das coisas boas como se não tivesse acontecendo nada, né? Está acontecendo. Enquanto a Assembleia Legislativa está valorizando o trabalho da escola, do professor e o desempenho dos alunos, o governo do Estado está na contramão. Não paga o piso salarial do professor, não anunciou o pagamento do 13º, e tenta fechar a escola com a negativa de matrículas, né? Então, nós estamos aqui, na verdade, em posições antagônicas, né? A Assembleia no reconhecimento do trabalho e o governador do Estado nessa postura, na minha opinião, absurda e desrespeitosa. Mas, então, queremos homenageá-lo. Que
Vossa Excelência continue fazendo esse trabalho, que nos orgulha tanto, que nós possamos continuar fazendo a luta pela valorização da escola pública. Então, professor Alisson Rodrigo Ferreira, receba congratulação aqui da nossa Assembleia pela premiação recebida pela escola em relação à Olimpíada Itabirana de Matemática. Bem, agora nós vamos homenagear os nossos alunos, são várias homenagens, então eu chamo já de pronto a Helena Pereira Martins, da Escola Padre Vidigal, para receber a nossa homenagem e o reconhecimento aqui da nossa Assembleia Legislativa pelo seu desempenho. Na sequência, já chamar a Maria Fernanda Lage, também, para receber a nossa homenagem da Assembleia Legislativa. Na sequência, chamar o Túlio Souza Alves, também aluno, para receber aqui o reconhecimento da comissão pelo seu trabalho, pelo seu desempenho, no caso. Vamos continuar. Porque tem mais. Meu Deus do céu, tá, não tem tantos aqui, não está aqui tudo certo. Eu vou passar essa vergonha, não, né? Estão todos ali, né? Eu até respirei aqui agora, meu Deus, não está de todo mundo. Cadê o Luiz Gustavo também para receber a sua homenagem? Agora vamos reconhecer o desempenho e a dedicação da Laura. Cadê a Laura? Túlio, agora vamos reconhecer o seu desempenho, o seu trabalho, trazendo aqui a homenagem também para você, por favor. Mostra a medalha, Túlio. Medalha, não posso passar a medalha. Assim, isso. A virada. Vira. Quem? Aí. Ah, tá. Já. Nós vamos agora chamar o Ícaro para também. O Ícaro teve a premiação também na Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. É isso, Ícaro? Isso.
Então, nosso reconhecimento também. Inicialmente era a Olimpíada Itabirana, quando nós soubemos também da Olimpíada Brasileira de Matemática, nós fizemos a homenagem a você. O Ícaro, na verdade, vai ser duplamente homenageado pela Olimpíada Brasileira de Matemática e pela Olimpíada Itabirana de Matemática, é isso? Muito bem. Além da Olimpíada Itabirana, também teve a premiação na Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas? Sim? Ah, então, dupla homenagem. Então, eu vou entregar a Deise para que ela possa levar a Deise e o professor Alisson, né? Para que eles possam levar a nossa homenagem aos alunos que não puderam estar conosco. Então, a gente também está homenageando o João Vitor Roque Tomás pela premiação recebida na Olimpíada Itabirana de Matemática. Vamos deixar aqui, vamos bater palma para ele. A Simar Ferreira Cota, também pela premiação na Olimpíada Itabirana de Matemática. Ana Luísa Campos, pela premiação recebida na Olimpíada Itabirana de Matemática. O Augusto Alvarenga, pela premiação recebida na Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. O Lucas Delmiro Conrado, pela Olimpíada Itabirana de Matemática. E também a Maria Júlia Ferreira Gomes, pela premiação recebida da Olimpíada Itabirana de Matemática. Eu passo imediatamente a palavra agora para a nossa vice-diretora fazer as suas considerações em nome da nossa escola, Padre Vidigal. Pode sentar mesmo? Você tem outro microfone? Eu que estou desajeitada. Bom, em primeiro lugar, né, agradecer muito este momento aos nossos alunos que vieram receber essa homenagem aqui, ao professor Alisson, que também foi meu aluno, e representando a escola de uma forma tão grandiosa. Parabenizar também aqui os pais que acompanharam todos esses momentos, os que estão aqui e aqueles que estão em casa também, felizes, satisfeitos por esse momento dos filhos, né? Os próprios colegas também que estiveram conosco, ex-alunos que estão aqui, aos servidores todos que estão e as demais pessoas. É um momento de muito êxtase para a gente, né? A gente está muito satisfeito, porque
embora tenhamos um dia difícil, né, para aguardar esse momento chegar, mas a ansiedade fez com que ficasse tudo mais gostoso e mais feliz. E esse momento está sendo, né, realmente grandioso. Quero agradecer a Beatriz, esse carinho com a nossa escola, valorizando o trabalho dos nossos alunos, dos nossos profissionais, dos nossos pais, da família novaerense, né? Do professor Alisson aqui também, né? Aqui em cima de profissionais, e duplamente também pelo acato que tem tido conosco com a luta para a manutenção das matrículas dos nossos anos iniciais. E ainda ao sexto, ao nono do Padre Vidigal. Então, um cuidado que a gente precisava, uma atenção que a gente precisava, que aconteceu aqui através de você e que é muito importante para nós nesse momento, né? É de uma forma muito grande. E, no mais, agradecer a todos que estão aqui, a Ronilda, que é uma batalhadora, é uma professora batalhadora. Muitos desses alunos que estão sendo premiados aqui foram alunos dela também. E, né, ela é uma professora. Eu já aposentei de uma, mas ela ainda está atuando também. Vira e mexe, está dentro de sala de aula, porque é a função do diretor, né, jamais se afastar de uma sala. Então, o empenho que a Ronilda vem desdobrando para poder para tudo acontecer na Escola Estadual Padre Vidigal da melhor forma possível. Então, no mais, é agradecer a todos, agradecer a Deus, à família, ao Alisson, aos alunos que representam tão bem nossa escola e às famílias, né, que estão conosco, a todos vocês. Muito obrigada também à casa que nos recebeu hoje. Obrigada, nossa vice-diretora. Passar para o Alisson, nosso professor. Boa tarde. Queria agradecer a Beatriz a homenagem, né? Agradecer às famílias, aos alunos que, junto comigo, né, acreditaram no projeto. Tem 3 anos que nós estudamos dia de sábado na escola e, esse ano, nós estudamos às quintas à noite. Né? E é um projeto que eu coloquei em 2017, na reunião de pais, que a nossa escola tinha capacidade de ter alunos medalhistas. Eu lembro dessa reunião até hoje. Né? Convidei os pais a participarem, sábado, de 8 às 10. Né? Uma coisa cansativa para um jovem sair de casa. Né? A cidade é pequena, os meninos andam a pé. Né? Então, quero muito agradecer às famílias. Quero agradecer à escola, né? À diretora, por ter, no primeiro e no segundo ano, cedido a sala. Só que depois a sala ficou pequena, eu tinha vários alunos. Né? E falar, né, da dificuldade de ser professor num país onde, infelizmente, os valores são mudados. Né? A gente valoriza um cantor, valoriza um jogador, valoriza um político e não valoriza o professor. Né? Nós notamos o luxo que temos aqui nessa casa e a gente chega na nossa escola, aquela precariedade, aquela falta de material para o trabalho. Né? Infelizmente, fruto de uma educação que cada dia está, né, acabando. Né, infelizmente. Então, a valorização do professor com um ato desse, valorização do aluno, cria no aluno um sentimento de pertencimento, né, de grandeza, conhecer essa casa aqui. É importante para os meninos verem que nós temos que formar bons políticos. Né? Eu acredito numa política que salva, uma política que educa, uma política honesta, diferente disso que passa na televisão. Né? Então, é uma coisa importante receber uma homenagem. Todo mundo gosta de ser homenageado. Então, eu queria deixar só uma mensagem aqui, né? Sonho que se sonha só é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto é realidade. Sonho que se sonha só. Então, né, sonhar sozinho não adianta. Espero estar plantando no coração de cada aluno aqui, ó, a vontade de ser político em todos os aspectos, né, da vida, que todo professor é um político. Toda pessoa que está aqui é um professor, toda pessoa que está aqui é um aluno. Né? Então, tive muitos bons professores. Primeiro, minha mãe, meu pai, depois a minha tia, meus irmãos, os meus professores na sala de aula, os meus amigos, meus colegas. Eu aprendo com cada um deles e queria agradecer. Né? Obrigado. Nós é que agradecemos. Queria também registrar a presença dos alunos, alunas, né? A Isadora, a Ellen, do 8º ano da manhã. Cadê a Isadora?
o Tiago Henrique, também do 8º ano da manhã. Cadê o Tiago? E o Tiago Martins, que é também do 8º ano da manhã. E é do colegiado também. E é do colegiado escolar. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Pergunto qual aluno, qual estudante, qual aluna quer fazer uso da palavra. Quero primeiramente agradecer ao professor que acreditou no nosso potencial, que a gente poderia conseguir alguma coisa, porque muitos professores não acreditam muito no potencial dos alunos, sempre vai por, leva o aluno para por levar mesmo. Ele não, ele acredita na gente, vinha para a Nova Era toda quinta-feira para dar aula para a gente, de 6 às 8, isso ajudou muita gente. A escola também acreditou bastante na gente. Agradecer também a Beatriz e a todos aí, os pais, familiares que compareceram aqui hoje. Obrigado. Olá, boa tarde. Eu queria muito agradecer a todos vocês aqui presentes pela oportunidade de estar aqui novamente. Né? Agradecer ao meu professor Ailson por sempre ter me ajudado em tudo que eu preciso. Agradecer aos meus pais, à Beatriz por ter me dado essa oportunidade e pelas homenagens, pelos portas-retratos que eu recebi. E é isso. Muito obrigada. Nós que agradecemos. O agradecimento é nosso. Mais alguém? Algum pai ou mãe gostaria de falar? Pai, mãe ou tia, né? Não sei qual. A família da gente é. Mãe. O que tem aqui? Mãe. Mãe. A esposa do Ais. Boa tarde. Boa tarde. A pedido, vou representar a todos, como esposa, como pessoa, como mãe. Nós temos uma filha de 2 anos e eu acompanho de perto a luta do meu marido. Eu acompanho ele, quando eu falo do meu marido, a pessoa dele, mas representando todos os colegas, os professores. Eu sei os dias que ele chega em casa. E ele me fala, vou sair daquela escola, não vou trabalhar mais lá. Problema com aluno, problema com pai, problema com colega, problema social. E eu acompanho de perto quando eu abro mão do meu trabalho para ele sair de casa às quinta-feira para dar aula para vocês. Gente, quantas brigas nós tivemos por causa disso. Quantas clientes eu deixei de atender para que ele fizesse isso. E o meu orgulho em ver esses meninos, eu falei isso hoje com as mães, eu vejo a minha filha. Talvez ela não siga o mesmo rumo, mas ela vai ver o exemplo que ela teve dentro de casa. Eu sei que todo pai aqui, como eu agora emocionada falando que eu sou mãe, eu sei o quanto que você sente no seu coração a emoção, o orgulho. A vocês, alunos, não parem, por favor, não parem. Eu tive uma infância difícil. Eu falo com meu marido, eu queria, na minha infância, eu gostava tanto de estudar, eu amava ir para a escola, mas meus pais não tinham condições e nem conhecimento de incentivar na educação. Vocês têm essa oportunidade. Olha onde vocês chegaram. Não pelo professor, não só pela escola, mas porque vocês têm algo que é extremamente importante. Vocês têm força de vontade, vocês querem. Então, queiram mais, tenham sede. Não parem, não parem, não parem. Sejam incessantes, queiram crescer. Dê o seu melhor todos os dias. O que vocês fizerem hoje, dê o seu melhor. O que você fizer amanhã, dê o melhor do que você deu hoje. Vocês não vão parar. Seus pais estão aqui para isso, para ver vocês crescerem. E no futuro, eu tenho certeza, eu lembro da minha professora de classe, a minha professora, minha primeira professora, a professora Verinha. Eu sei que vocês também vão lembrar do nome de cada professor. Muito obrigada, Beatriz, por esse momento. Eu estou extremamente emocionada
por tudo, pela caminhada. Meu marido, essa semana, chegou em casa e ele me disse que não vou mais dar aula em devida instituição, não era o Padre Vidigal. E eu falei, calma, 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 você faz o que você ama, calma. Um dia, eu me recordo, ele pegou o álbum dele de formatura e no álbum dele de formatura tem uma mensagem, o juramento dele como professor. E eu vi nos olhos dele a emoção vinha à tona de quando ele jurou a ele e à sociedade qual é o papel. E eu vejo 24 horas por dia que ele coloca isso em prática. Muito, muito, muito obrigada, Alisson. Parabéns à Escola Padre Vidigal. Parabéns aos alunos. Muito parabéns. E aos pais, parabéns mil vezes. Não desista do filho de vocês. Insista na educação. A educação é a solução. Beatriz, muito obrigada pela oportunidade. A casa, em geral, obrigada por esse momento. Obrigada. Mais alguém? Deixa eu só fazer uma parte aqui. Hoje nós estivemos lá dentro do gabinete da Beatriz, né, gente? Então, a Bárbara tinha falado que tinha muitas cores. Não tinha janela, mas tinha muitas cores. Então, assim, tem vários quadros, muita coisa bacana lá. Alguns foram utilizados em fotos, né, gente? E a gente viu o destaque que ela dá para o Paulo Freire. E aí eu quero lembrar aqui o meu ex-aluno e ao professor Pechincha ali, o Ailson, que falou tanto da questão política que Paulo Freire deixou claro, educar é um ato político. Viu? É isso mesmo. Os estudantes que vieram não querem falar? Não? Mais alguém? Por favor. Gente. Boa tarde. Queria agradecer a presença de todos vocês, a casa por ter acolhido a gente tão graciosamente, certo? Dizer que eu estou aqui com muito orgulho, com duas medalhistas aí em cima, né? Minha filha Helena com medalha de ouro, minha filha Laura com medalha de bronze, tenho muito orgulho de vocês. Agradecer a escola por todo o apoio e toda a assistência que tem dado a vocês. Agradecer o professor Alisson por toda a dedicação, certo? Agradecer a todos. Gente, eu tenho orgulho de todos vocês, não só das minhas filhas, mas de todos vocês, alunos, que representam todos nós pais que estamos aqui. Sabemos a dificuldade que é manter um filho estudando ali firme, forte, dando apoio. E, olha, o orgulho imenso que eu sinto de vocês, não vou deixar vocês desistir nunca. Sempre estarei lá com vocês. Certo? Beijo. Obrigada. Mais alguém? Boa tarde a todos. Tarde. Eu não vou falar mais sobre mim, que eu acho que já estive aqui antes, já falei um pouco da minha história, de como eu fui parar em Nova Era, de como essa luta pela educação é importante desde os meus 13 anos, na reconstrução da OMS BH, do movimento estudantil, em 98, quando muita gente que não tinha nascido, a gente já estava na militância. Aí, vou fazer agora, vou dar a escola do meu coração. A escola da minha origem é o IENG, é o Instituto de Educação, mas, atualmente, eu sou Padre Vidigal. Posso ser filho do Instituto de Educação, mas o que eu aprendi lá no Instituto de Educação, que é o educar-se para educar, que é o lema da nossa escola, eu levo para a minha vida inteira. Para vocês verem como é importante, né? Eu passei uma vida inteira de educação infantil até o ensino médio na mesma escola, cujo lema era educar-se para educar. E a gente ainda cantava o hino, educar, defender a criança. Acabei me transformando em educadora e estou aí com meu coração na Padre Vidigal, junto com outras pessoas que dividem o seu amor pela educação e por essa escola em específico lá em Nova Era. Judite falou assim, olha, eu não consigo parar de chorar enquanto assisto vocês pelo link.
Eu estou em casa, mas o meu coração está com vocês. E, por favor, agradeça imensamente a Beatriz, a toda a Comissão de Ciência e Tecnologia, a todos aqueles que abraçaram a nossa causa, reconheceram não só a luta de um grupo de pais, mas reconheceram um trabalho de mais de 60 anos, que é o trabalho da Escola Padre Vidigal. E reconheceram também que essas medalhas aqui, nos anos finais do ensino fundamental, é resultado do trabalho lá dos anos iniciais também, sabe? É, o Pechincha sabe como que às vezes o trabalho dele é maior com os alunos que não tiveram essa base tão bem trabalhada, né? Isso não quer dizer também que em outras redes do nosso município a educação não seja de qualidade, porque também é prova disso. O Ícaro fez anos iniciais na outra rede de ensino. É, mas é prova que é a continuidade, gente. E isso, quando a gente estuda metodologia didática, a gente entende que essa continuidade do trabalho, esse afeto empregado, ele é imprescindível e faz toda a diferença. Então, hoje, a gente está premiando o menino do nono ano e está homenageando o professor Pechincha e está homenageando a direção, mas também está homenageando lá a Érica, que é a professora do primeiro ano, que estava com eles na fase de alfabetização, a Cleonice, que trabalha com eles no mais alfabetização, os meninos que ainda estão com dificuldade. A gente está homenageando a mim, que sou a bibliotecária da escola, que fico lá andando atrás de um homem que calculava para os meninos, para tentar fazer com que a coisa aconteça. Então, em nome da Judite, em nome da Neuzinha, que faz uma comida deliciosa para a gente todo dia, melhor cantineiro da cidade, em nome da Comissão de Pais, da Judite, que deve estar morrendo de chorar, de cada pai e mãe que não pôde vir e que está mandando foto na frente da televisão, porque vocês não sabem dos bastidores, né? Os pais estão fazendo comoção. A recepcionista do doutor Luciano, a Cássia, já mandou, olha eu aqui na Padre Vidigal. A filha dela não é medalhista, mas ela está acompanhando essa homenagem, porque quando vocês estão aqui com essa medalha no peito, sendo reconhecidos na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, enquanto a nossa Câmara vai ter uma sessão de homenagens anual, nenhum educador e nenhum estudante vai ser homenageado lá na nossa cidade. Olha que coisa! Mas foi tão legal quando veio o convite para homenagem na Assembleia Legislativa, que quer dizer que o trabalho que a gente faz lá, ele já expandiu o horizonte de Nova Era, sabe? Nosso trabalho já ganhou corpo. Daqui a pouco a gente vai ser homenageado lá nos deputados federais ou no Senado, porque pensar pequeno, nós não vamos pensar nunca nessa vida, tá? Então, nosso muito obrigado, mas, assim, obrigado das 298 alunos, vezes todos os seus pais familiares, por tudo que está acontecendo. E, Judite, seu recado foi dado. Obrigada. Obrigada. Um abraço para a Judite, então, não é? Nós... Por favor. Boa tarde. Eu gostaria de agradecer todo mundo que está aqui e a casa, porque isso é muito importante, ser reconhecido pela sua vitória. Mas, na primeira vez que eu participei da UBMEP, no sexto ano, eu não ganhei nada. Eu fiquei muito abalado, porque eu sou meio ansioso, assim. E minha mãe e Pechincha me ajudaram bastante. Tanto que, no ano seguinte, eu consegui a minha primeira medalha. Eu quero agradecer bastante eles, porque eles não me ajudaram só na vitória, mas na minha derrota. Quando eu não consegui nada, eles me ajudaram. E, no ano seguinte, já consegui medalhas. Isso foi muito importante para mim. Eu queria agradecer em especial os dois e a Beatriz por convidar a gente para estar aqui representando a escola por uma causa tão importante. Assim. É só isso. Obrigada. Olha só, me pediram para lembrar duas coisas. Primeiro, que ano que vem, a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia aqui da Assembleia realizará um fórum técnico sobre ciência e tecnologia. Então, queria já deixar o convite para que nós possamos nos integrar. Serão 9 encontros regionais e a culminância aqui no encontro estadual em Belo Horizonte. Então, queria já deixar esse convite
da região de vocês, nós vamos ter o encontro em Ipatinga. A regional de vocês será em Ipatinga e nós vamos ter a fase final em maio, aqui na Assembleia Legislativa. Então, é esse, acho que integrar, né, a educação básica nesse debate de ciências e tecnologia será bem bacana. Então, queria deixar o convite para vocês participarem. Segundo, também me disseram, uma curiosidade que está aqui. Na Assembleia Legislativa, a gente compõe uma equipe de trabalho, né, que são pessoas que... O nome é assessoria, né? Mas são trabalhadores que atuam conosco. E, além disso, a gente também tem o estagiário. E a gente, o nosso estagiário, o João Pedro, que está ali, ele hoje você faz licenciatura? Licenciatura em matemática na UFMG. Ele também foi campeão em Olimpíada de Matemática. Está escrito aqui na época dele, eu não sei qual que é essa. Ah, ano passado, tá bem. Na época dele, eu imaginei que fosse assim, no século passado, não é? Mas que bom, então. Na época dele, é ano passado. Então, é isso. A escola define muito a vida da gente. Eu queria muito agradecer, primeiro, a paciência de vocês. De fato, a gente achou que era importante fazer esse ano a homenagem pela luta da escola. Né? Quando a gente sabe o contexto da escola... a gente consegue identificar mais a importância. E, como eu sei da luta, eu estive na Câmara Municipal de Nova Era num debate sobre a situação, né, das escolas estaduais, fizemos a homenagem aqui, então, nós nos esforçamos para promover ainda este ano a homenagem, que é uma resposta positiva a uma agenda negativa que a gente está enfrentando. Não é? Eu queria muito agradecer, então, a paciência que vocês tiverem em esperar o plenário, porque a gente não tem o controle disso, e a nossa tarefa é a votação. E a gente teve votações importantes lá que eu não poderia me ausentar. Então, eu queria pedir, agradecer pela paciência, agradecer por vocês me propiciarem finalizar as atividades de 2019 da Comissão de Educação assim, com vocês. Então, acho que foi a melhor forma dessa finalização do ano. Eu queria aproveitar e agradecer a toda a equipe que presta consultoria à Comissão de Educação. Me permitam fazer isso através do Júlio, que está aqui. Fica de pé, Júlio, para a gente poder homenagear corretamente. Eu sei que essa não foi uma comissão que trabalhou pouco, ao longo de 2019, nós ainda faremos o nosso balanço de trabalho. Então, eu queria agradecer aos funcionários aqui da casa, né? Tanto aqueles que acompanham o cotidiano da comissão, como aqueles que me acompanharam em atividades externas. As atividades externas, eu já sei quantas nós fizemos, também não foram poucas atividades externas, foram mais de 20 atividades externas da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia em 2019. Fora o Fórum Técnico, que a gente já fez, se eu não me engano, 4 reuniões esse ano. Então, eu queria aproveitar esse momento também para externar minha gratidão a todos que contribuíram para os trabalhos, aqueles que buscaram na Comissão de Educação também um refúgio para a agenda, nossa pauta. Eu compreendo, chega no final do dia, às vezes não dá vontade de voltar no dia seguinte, não é? É isso. Então, eu agradeço a todos que buscaram na Comissão de Educação, um lugar para debater o que estava acontecendo. Né? Eu, outro dia, perguntava para o Júlio, quantas pessoas nós ouvimos na Comissão de Educação? Nós ainda estamos fazendo levantamento, né? Porque foram muitas pessoas. Aqui foi um lugar de muita escuta e de muita discussão. Me permitam também, ao finalizar os trabalhos, fazer um agradecimento à equipe do som, sempre presente, olha lá, fica lá, a gente não vê, mas está lá. Está ali sempre, sempre presente. As nossas audiências não são curtas, né? Temos essa fama na casa, não são curtas, mas eu queria agradecer. Eu queria também fazer um agradecimento muito especial à equipe da TV Assembleia, sempre, sempre presente, né? Eu espero que 2020 nós tenhamos
tenhamos uma política de valorização do trabalho de vocês, porque vocês trabalham muito, né? Então, queria deixar meu agradecimento aos fotógrafos, né? O que seríamos de nós sem também as imagens, né? Eu sou muito fã das imagens, porque elas externam muito, muito. Então, queria muito agradecer, né? Sempre o trabalho que vocês fizeram, exímio, eu tenho um orgulho enorme. Eu espalho bastante, eu ponho os créditos, eu tenho esse cuidado. Mas eu espalho muito, porque trabalho fenomenal que vocês fazem, toda a equipe faz, não é? Vocês vão ver depois no álbum que está lá, fica lá no site da Assembleia. Então, queria agradecer em seu nome toda a equipe, né, que trabalha. Eu acho que todos, eu consegui ter contato e trabalhar com todos ao longo desse ano, que foi um longo ano, né, de trabalho. Então, eu queria fazer esse agradecimento. A equipe das comissões, através do Marcelo também, né, eu dei muito trabalho para as comissões, mas meu trabalho é dar trabalho, gente, não é? Eu dizia ele, meu trabalho é dar trabalho. Então, eu queria muito agradecer, né, assim, toda a gentileza, queria agradecer o aprendizado, né, foi meu primeiro, eu também já estou fazendo as minhas... meu pequeno momento, se vocês me permitam, que é a última atividade, não é? Eu cheguei aqui sabendo de algumas coisas pela luta que a gente faz, né? E aqui também é um lugar de luta. Então, várias pessoas tiveram a delicadeza de me ensinar muita coisa aqui na casa. Então, queria agradecer a todos que tiveram essa gentileza e essa delicadeza, porque, quando a gente sabe o que a gente está fazendo, a gente faz com muita competência, com muita qualidade, muita humildade também. Vocês perceberam isso aqui agora, né? Mas agradecer, então, a todos que puderam fazer com que nós chegássemos até aqui. E, é claro, agradecer às pessoas que, como diz a minha mãe, você conhece a pessoa, você come um quilo de sal com ela, né? Porque, até que o quilo de sal termine, tem uma jornada, né? E meu quilo de sal durou aí um primeiro ano. Então, agradecer à equipe do mandato, né? Que foi um ano também de aprendizado para quem trabalha no mandato. Equipe do mandato, levante a mão, porque as pessoas querem saber quem é a equipe do mandato. Está aqui, né? Tem outras pessoas, né? As nossas jornadas, elas foram muitas vezes exaustivas, intensas, estressantes, porque esse ano não foi um ano amigo, né? Esse ano não foi um ano amigo. 2019 tem que ficar de castigo, né? Mas nós chegamos até aqui, né? Chegamos até aqui e eu desejo que nessa reta final de 2019 a gente passe com as pessoas que nós gostamos, com as pessoas que são importantes para a gente, que a gente se dedique a elas um pouco, porque esse tempo, essa forma de viver na nossa sociedade nos tira das pessoas que nós amamos, né? O meu telefone, ele mede o tempo que eu fico nas redes sociais por dia. Eu nem vou contar o tanto, mas em função do trabalho. Mas, da mesma forma que eu, muitos de nós gastamos muito tempo, né, nessa forma de comunicação. Ela não substitui o abraço, a presença, capacidade de conversar, né? Então, que a gente possa se dedicar a isso e que o meu telefone me mostre um saldo bem pequeno de utilização no próximo período, não é isso? Posso finalizar? Nós vamos encerrar, aí nós vamos fazer duas fotos, uma foto com toda a mesa, com a homenagem, e depois eu vou convidar todo mundo a vir para que nós possamos tirar uma foto coletiva de todos que estão aqui com os nossos homenageados. Eu acho que eu lembrei de todo mundo, gente, que está aqui. Eu vou falar de alguém que... faltou uma pessoa que sabe exatamente tudo o que eu faço, porque passou a assistir a TV Assembleia todos os dias, como a Judite está hoje. Então, quando eu, no final do dia, me faz um balanço, né, do que foi o meu dia, você estava cansada, minha filha, você bebe água e café o dia inteiro. Agradecer aos meninos do café e da água. Nossa. O que da copa, isso, os meninos do café e da água chama da copa. O que seria da gente sem eles? Eu já estaria desidratada, não é? E não aguentaria, porque a culpa é deles. Quando eu consigo aguentar 6 ou 8 horas de audiência pública, é porque eles me servem o café.
Então, a culpa, na verdade, não é minha, viu? É deles, que me servem o cafezinho, e no cafezinho eu sustento aqui 6, 8 horas, se precisar de 10 horas também, né? Já aprendi no regimento como é que a gente faz isso. Vai deixar um abraço para eles, mas eu estava dizendo de deixar um abraço para minha mãe, se vocês não se importarem, né? Que está aí nos seus 71 anos de idade. O nome da mãe da deputada Lázara, e que acompanha todo esse exaustivo trabalho. E é... Como é que chama a sua esposa? Keila. E é exatamente o que a Keila disse, né? É claro que, em proporções de tintas, eu não quero jamais competir com você, mas o nosso trabalho ele exige das nossas famílias. E o que talvez mais exige é a ausência. Porque a gente não trabalha só aquele reloginho delimitado, né? A nossa profissão é uma profissão que exige que a gente estende esse relógio. E, quando a gente estende essa parte que não é remunerada, né? A gente estende, né? Quem é professora, quem é parente de professor, sabe exatamente o que eu estou falando. Que é intrínseco ao compromisso da nossa profissão, né? Desconheço um professor que trabalha só o reloginho. Desconheço, gente, quem trabalha só as 4 ou 5 horas daquela jornada. Acho que não existe. Quem tentou fazer isso já mudou de profissão, porque não é possível pela complexidade, né, da nossa profissão. Então, é exatamente isso que você estava dizendo, né? Assim, as nossas famílias elas pagam um preço, não sei se essa é a melhor palavra, mas elas pagam o preço da nossa ausência. E é contraditório, né? Porque as nossas famílias pagam a ausência quando a gente se dedica a algo que é coletivo. Porque não tem nada mais coletivo do que o que nós estamos fazendo aqui, né? Então, as aulas, sair mais cedo, chegar mais tarde, era para algo coletivo, né? E, quando a gente se dedica ao coletivo, a nossa família fica um pouco sem a nossa presença. Então, me permitam terminar os trabalhos deixando um abraço para minha mãe, né? E pedindo desculpas a ela por todas as ausências em 2019. Mas foi pela coletividade. Não sei se isso serve de consolo, mas foi pela coletividade. Então, um abraço à dona Lázara por todo o incentivo, todo o apoio, todo o carinho que nós compartilhamos em 2019. Posso finalizar? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Então, nós vamos agora para as duas fotos.